gostaria de introduzi-los às regras que nós usamos. Nós jogamos Tormenta 20, mas com algumas modificações, algumas pequenas alterações nas regras, né, para ser mais divertido para nós, não para os jogadores. Os jogadores, eles acabam se ferrando um pouco, mas para a gente que está assistindo é ótimo, é excelente, tá? Primeiramente, nossos personagens começam com apenas metade dos pontos de mana. Por que isso? Porque eu sou um cara muito chato. Não, porque a gente quer evitar... Quer evitar aquele famoso combo, sabe? Aquela coisa, aquele burst damage, que os caras regaçam os pontos de mana logo no primeiro combinho ali e tal, e acaba com a coisa muito rápido. A gente quer ver dor e sofrimento prolongados por pelo menos 4 rodadas, ok? Porém, para compensar, nós temos uma ação especial chamada Firula, né? A Firula é uma zoeirinha, é um maneirismo, é um getty-getty que o personagem pode fazer usando uma ação padrão para recuperar 2d6 pontos de mana, ok? Deixa eu apertar um botão aqui, cadê meu botão? Ah, eu não posso apertar esse botão. Por que eu não posso apertar esse botão? OBS, não me traia. Ok. Ok, aí, pronto. Olha só. Outra pontuação muito importante na arena são os pontos de torcida. No final de cada rodada, a gente abre uma votação de 1 minutinho para que vocês votem na dupla favorita de vocês. Né? A gente se enganou por alguns meses, falando, não, votem na dupla que foi a melhor da rodada e tal. Mentira, a gente sabe que vocês vão votar ali na dupla que vocês gostam mais. Entendeu? Então vamos não ser hipócritas, né? E vamos torcer de verdade, porque o legal é você torcer pra dupla que você torce, dar os seus pontinhos, quando ela foi mal mesmo. Porque torcedor empurra o time quando ele tá na desgraça, tá? A dupla mais votada recebe 1 pontinho de torcida e levar um dos seus adversários a 0 pontos de vida também concede 1 ponto de torcida. E vocês perguntam, mas dela, como é que acontece? 0 pontos de vida, fica sangrando, fica morrendo, meu Deus, que coisa horrível, que espetáculo bárbaro e desumano. Não, na arena é tudo de brincadeirinha. Então um personagem que chega a 0 pontos ou menos fica nocauteado por uma rodada. No nocaute, ele perde 1 ponto de torcida e fica caído. Mas ele também não pode ser alvo de ações hostis até o início do seu próximo turno, quando ele volta à luta com metade dos seus pontos de vida, ok? E por que isso é importante? Porque uma das maneiras mais divertidas de vencer a luta na arena é fazer uma finalização. Um personagem pode gastar uma ação completa. Isso é importante, uma ação completa. E tentar finalizar, ou melhor, e 2 pontos de torcida, para tentar finalizar um adversário adjacente que esteja com 1/4 ou menos dos seus pontos de vida, certo? Os jogadores envolvidos então fazem um teste oposto de perícias à sua escolha, mas quem vai julgar se essa perícia é legal ou não sou eu, porque o mestre tinha que fazer alguma coisa nessa stream, né? Não ficar só assistindo os jogadores se degladiarem. E ele também recebe +2 para cada marcador de nocaute no alvo que está sendo finalizado e +2 se a dupla estiver adjacente ao alvo, ok? Importante e algo que aconteceu na luta passada, não pode repetir perícia no teste, tá? Uma vez que você tentou finalizar usando essa perícia, você não pode mais tentar usar ela nem para se defender numa finalização. Você usou ela num teste de finalização, você não pode usar mais ela num teste de finalização. Ok? Combinado? Então tá bom. Vamos apresentar então as duplas de hoje! Eu já vou abrir a votação antes, porque vocês são muito afobados. Então vocês já sabem, vocês já conhecem, vocês já estão aqui faz tempo, né? Todo mundo aqui é de casa, já abre a geladeira, pega a coquinha. Então eu já vou colocar aqui o palpite. Quem vence hoje? Será os irmãos Massacrar e Destruir? Tô surpreso de escrever isso.
Ou será a dupla diamantes? Beldade, Raul. Dez minutinhos pra vocês darem os palpites de vocês. Iniciados, enquanto eu chamo os nossos gladiadores para a arena. Do meu lado esquerdo! O que tá acontecendo aqui? Tem um quadrado na minha... De quem é esse quadrado que tá aqui? Depois eu vejo. Tem um quadrado aqui, ó. Quadrado. Depois eu vejo. Não importa. Não importa. O que importa é que do meu lado esquerdo... O mais galante, o mais ousado, o mais honrado e o mais tancudo paladino da Arena de Valcária, ele é Mencarcetus, pilotado por Joana Tati. Boa noite, Jo. É isso. Decididíssima. Ah, assim, você não... Foi uma humilhação, vai. Foi uma demonstração de honra. Foi. Né? A sua divindade. Dela. Oi. Tô falando que ela tá mutada. Exatamente. Você tá mutada? Vocês estão ouvindo a Jo? Fala de novo aí. Ará! Eu tô ouvindo. Arou! Arou! Agora foi? Agora foi? Agora foi. Então, por favor, agora foi. Discorra de novo sobre a sua humilhação e vergonha na Arena de Boca. É porque não basta, né, a pessoa lembrar que ela foi humilhada. Ela tem que falar duas vezes, entendeu? É, isso aí foi. Pra reforçar a humilhação. É, pra vocês verem como a humilhação ela ainda está presente, entendeu? Entendi. É isso. Então, é isso, gente. Boa noite. Na última vez que eu vim aqui, eu fui humilhada. Uma mulher bonita pelos dados, hoje serei humilhado novamente. Apanhando de mulher bonita. É sobre isso. Os humilhados serão exaltados, tudo bem. É isso. Do outro lado, melhor, do lado do irmão. O mais nerfado e trabalhador dos gladiadores da Arena de Valcária! Toda errata, ele precisa mexer na ficha, mas ainda assim não foi derrotado. É o grande caçador de feras, Denebicetos. Interpretado por Nofax. Boa noite, Nuno. E aí, galera, boa noite, boa noite. Tranquilo? Teve errado de novo? Fui nerfado de novo? Não entendi, eu fui nerfado? Não, dessa vez não. Dessa vez! Mas tem errata no final de setembro, né? Quem sabe? Vixe. Mas tamo aí de novo. Meio envergonhado ainda pelo meu irmão da última vez, né? Mas... Tô mais preocupado em bater papo e desfoca da batalha, mas tamo aí. Não, mas eu sou um paladino honrado. Porque hoje nós estamos enfrentando uma mulher casada. E com mulher casadas, imagina. Um jamais me permitiria tal desonra. Porque espero. Dar em cima de uma mulher casada é como atacar um oponente flanqueado. Entendeu? Você vê ali, ó. Você ganha bônus. É isso. Então talvez hoje você foque na batalha, então. Menos mal. Muito bem! Do outro lado, finalistas da temporada 2021 estão de volta ao páreo para mostrar que, às vezes, o amor, sim, consegue tudo. A verdadeira hélice afiada, o ventilador de dano, o gira-gira da morte, é digníssima Beldade, interpretada por Priscila Treva, que está rindo demais para dar oi para vocês. Porra,
Boa noite, Valkyar! É isso. Eu morri. Para com essa. Gosto assim, gosto de felicidade. Felicidade e alegria antes de ser jogado numa arena. Ninguém não apoiar. Vai me abandonar. Foco, força e fé. Presta esse negócio pra mim aí que eu tô precisando. Você também foi nerfadinha, vai, com o negócio dos ataques. Em vez de fazer 8, faz só 6. O que é, só, é um absurdo isso. Onde esse mundo vai parar? Não, eu tô realmente com medo, porque eu não sei de onde eu fui nerfado. todos os ataques consecutivos foram nerfados, né? Todas as quantidades de ataques por rodada foram nerfados. Descobri hoje, legal. É isso. Mas tudo bem. Tudo bem. O dano ainda está lá. É só você confiar. Por último e não menos importante, a única classe que foi bufada, sim, porque quem manda aqui sou eu e eu gosto de bardos. Então abram alas para o maior e menos defensivo, Raul 5 chás, interpretado. Por quê? Seu Gabriel. Tem que chamar de Gabriel, né? Não vou te adiantar, vou te chamar de Gabriel. Porque senhor Gabriel soa com a pompa correta que um bardo merece. Eu não sei. Boa noite, Valkyria! Sejam bem-vindos a essa noite maravilhosa que eu não sei o que eu falo, porque tem gente mandando de alto, tem gente falando que dá em cima de mulher casada. Começamos bem nessa stream família. Essa stream de muita pompa e honraria. Eu vou morrer de risada. Não, é sério, tem que ficar sério. Combate é sério, a arena é séria. Tô vendo. Nós temos o quê? Agora nós temos irmãos contra amantes. Num embate que talvez seja um dos mais parelhos da arena de Valkyria. Isso porque vocês são pessoas humildes que não usam muito a Dragão Brasil. Que é a última vez que o Antares usou, vocês viram o que aconteceu, né? É uma pressão que se coloca em cima da única classe aqui que foi bufada. Você já viu o recado, né? Não. Porque olha só, na Dragão seguinte a essa, ainda saíram os poderes de combate. As escolas marciais. Sim. Tá? Sim. Então tá sim, aí pra quem saiu. Quiser usar. E na dragão seguinte ainda saiu os negócios de magia elemental. E na dragão que saiu, depois dela, saiu ainda mais magia elemental. A minha dor, assim, bem sinceramente, é que eu vi as magias elementais da dragão não desse mês, da do anterior, eu falei, legal, os talentos, né, os poderes. Aí eu vi as magias dessa Dragão Brasil que saiu semana passada. Sim. Falei, cara, eu quero mudar totalmente o Raul. Esquece, vou fazer outra coisa agora. Indeciso. Não tem como decidir. Você vai ter que esperar uns 3 meses aí. Possível. É isso. Mas vem mais mudança por aí. Vocês mal podem esperar. Inclusive, daqui a pouquinho, quando o site voltar ao ar, tem mais novidade. Mais coisa legal. Louco. Maravilha. Eu nem sei se voltou. Voltou o site aí, o chat? Eu não arrisco abrir aqui, porque... Não voltou. Era pra voltar mais ou menos agora, assim, umas 8 horas da noite. Faz 84 anos que eu tô esperando o site voltar. É isso. Eu também. Oh, well. Eu também. É porque vai sair o arquivo com as distinções. Ah, eu tô ansiosíssimo pra ver essas distinções. 14 distinções. Ah, que beleza. Já era. Tem um papel aqui. Ixi, o negócio mexeu aqui. Deixa eu arrumar. É pra cá ou pra lá? Não sei. E agora? Não? E agora? Quase, tô quase. Deixa eu só colocar a musiquinha.
Eu acho que cabe os 20 deuses aqui, tá? Para de pensar. Que horror. Não falei nada. Ninguém disse nada. Que nem eu também não falei. Se eu vi alguma coisa, eu não vi nada. Seriedade aqui, ó. Meu chá pra acalmar. Arrumado. Vamos então pra nossa tela de jogo! Tô com medo. Descobrir Nerf ao vivo não ganha bônus de alguma coisa, não? Você pode usar uma ação livre pra chorar. Ah, acabei de usar. Já gastei. Muito bem, então vamos rolar iniciativa e lembrem de clicar no tokenzinho de vocês, que funciona melhor. Ai, ai, ai. Bem, bem meteu um putz. 20 ali, porque só dane-se. Eu ia falar, nossa, a gente até tem uma pequena chance de eu não morrer de primeira se eu começar, porque daí eu tenho um turno antes, mas acho que não vai acontecer isso, né? Vixe, não. Isso aí, então nós temos. Denebin com 36. Raul com 28. Beldade e Mencara empatados em 14. Qual é o modificador de iniciativa de vocês? O bônusinho total da perícia? A minha iniciativa é 10. 11. Então vai a Beldade primeiro. Muito bem. Então, Denebin. Vou aqui. Sempre vou aqui mesmo? Raul? Estou abaixo. Beldade. E Mencar fica com outro cantinho, certo? É isso, né? Denebis quer trocar com o Mencar? Com o Mencar? Não. Com o Mencar, não. Tá bom. Como encai, não. Lembrando que a partir de agora valem os tomates e presentes, né? Só depois da iniciativa rolada. Deixa eu arrumar a treva que ela tá muito de ladinho aqui. Pronto. Melhorou. E ela ainda tá com o token anterior, né? Tô, meu token não tá atualizado. Oh, meu Deus, ouvinte. Não ajuda. Que é o... A vida? É, tô roubando pra menos, hein? Minha vida é memória. Não, a minha também não tava. Eu forcei ele lá e foi. Forçou como? Ah, eu cliquei com Alt e... O meu aceitou eu mudar. Ah. Alt clique. Interessante. Ah, eu mudei o máximo, né? É, mas... Não, pode mudar direto aí no token. Deixa eu tentar fazer isso. A ficha tá certa aí no token não tava. Tá, o que que... Só pra entender, agora é sério. É o... O que que nerfou dos ataques consecutivos? Só pode dar um por turno agora. Não, é que algumas habilidades agora são quando você faz a ação atacar. Tá. Não, quando você faz um ataque. Um ataque. É. Eu tenho que ver a minha. É, eu tô tentando lembrar agora. Quando que isso pegou na beldade? Mas... Foi na errata de junho. Tentando lembrar. Eu só lembrava do ataque extra, que agora tem um só no máximo por turno, né? Por rodada, quer dizer, por rodada. Não, meu, acho que não vai mudar muita coisa. É, porque você só usa combater com duas armas, certo? Hã? Ó, o poder de... Tiro duas armas, não mudou, só mudou por usando por empunhando só. Pessoal. É, não tem nada. É, porque mesmo quando eu uso surto heróico, ainda eu uso só atacar, né? Sim. Então faz o seguinte:
faz um teste de reflexos. Eu? É. Tomar uma tomatada já de começo? Pra ver ela, tomate. Né? Pra começar bem. 31. Já tá temperada a salada. Já tá com tomate na salada já agora. Ai, gente, que fome. Mas você também gosta de tomate? Foi jantar. Eita. Pode fazer o seu turno, então. Certo. Eu vou... começar usando um... Cadê? Bote. Acho que é bote. Isso, gastar um PM pra fazer um bote e vou fazer uma investida. Deixa eu confirmar se não mudou o tamanho da arena. Peraí, daqui, né? É isso mesmo. Vou dar uma investida no Raul. Vou gastar um PM. Adeus, mundo cruel. Agora falta acertar os dados, mas continua acertando que eu acertei a iniciativa, né? Na verdade, eu vou usar ímpeto também. Gastar mais um PM. Vejo vir pra cá, vou vir pra cá. Posso fazer iniciativa pra cá, não posso? Pode. Iniciativa não, investida, investida aqui. Sim. Vou vir pra cá. Então gastei mais um PM. Pra usar ímpeto e andar um pouquinho a mais. E... vamos atacar. Raul, você vai usar alguma coisa? Antes dele rolar? Não, não, não vou. Não, tá, não adianta. Eu já tô aceitando meu destino aqui. Então, ataque com a mão direita. Ok. 23 pega. Pega. Oxi. Pega. 14 de dano. Beleza. Ataque com a mão esquerda. É 25, é mais 2, né? Tem essa, esqueci de falar. Tá. Beleza, perfeito. É, por causa do... É, é. Sim. 33. Pegou também. Aí eu vou fazer o de sempre. Era mais 2 no dano, desculpa. Não, não, não. Era mais 2 só, não acerta. Por causa da investida. Ah, beleza, beleza. Verdade. E eu vou usar o de sempre, surto heróico. Mais 2 ataques. E atacar mais 2 vezes. Oh, não. Aproveitar que a defesa dele é baixa, porque tá difícil acertar ultimamente com os dados. Aproveita. Eu sempre esqueço o bônus de iniciativa de... Luz! Caraca! Mão direita. Mão direita. 4. É, isso não pega o bônus do... da coisa, 26 mesmo. Ah, isso que era a minha dúvida. Beleza, não, perfeito. 24 de dano. Ah, sim, 24 de dano, 26 no acerto, mas não pega o bônus de mais 2. Né? Não. Não. Mas pega escaramuça, né? Ah, escaramuça continua, tá, tá... Escaramuça é um D8 a mais, né? Tá contando. Tá vindo. E segundo ataque, com a esquerda. 33, 16 de dano. Foi. Nossa, isso foi doloroso demais. Foi pra 15. Foi doido. Ai, é isso. Ai. Ah, é? Olha que saudade de você, eu falo assim ainda. Eu tô sangrando, eu te abraço assim com sangue na cara. Saudade de apanhar. É. Ai, meu Deus. Tá. Ah, pior que foi a primeira dupla que a gente enfrentou, né? É a primeira, sim. Foi a estreia na arena. É verdade, né? Nossa, é verdade, real. Faz muito tempo que a gente não joga. Sim! Nossa. Saudade de ver a minha vida inteira indo pra mim. Muito bem. Antes de você jogar, Raul, vem cá, faça um teste de reflexo. Caraca, gente. Sabem qual que é a hora de fazer um reflexo em mim, né, velho? Errou! Dá-me tomate. Tomou um de vida, né? Um de vida. Ó, de zero não vai ser. Posso dizer que de zero não vai ser, pelo menos. Ele bate o tomate, assim, e aí eu só por fim de fanservice, vou dizer que ele esbarra no meu peito, assim, o kimono se mexe, agora eu tô com uma teta de fora. Um mamilo desnudo bem servido. Sensacional. Entendi. O Denebi sente uma pontada e vem um pensamento na cabeça dele, acho que vai ser a mesma coisa hoje.
Ô Della, deixa eu te perguntar. Oi, pode. Com a prestidigitação, a minha ação livre pra conjurar a segunda magia precisa ser obrigatoriamente junto com a primeira? Ou eu posso fazer, tipo, padrão movimento livre? Não entendi. Quando eu utilizo uma ação padrão e uso prestidigitação, eu posso conjurar com a ação livre. Tem que ser em sequência, sim. Coladinho. É. Tá, coladinho então. Então... Eu só tenho uma coisa que eu posso fazer. Porque eu acho que eu não chego na habilidade rápido o suficiente pra dar os buffs que ela merece. Não aprendeu, não aprendeu com o Charagd, né? De malhar, de não pular o dia da perna. Então, porque se tivesse o dia da perna, chegava, ó, quase, certinho. Então, quem não pode, espera. E eu grito, Beldade! Tá doendo! Tá doendo! Sai da frente, Raul. Vem, porque eu vou passar o turno e vou deixar pra agir exatamente. Você vai atrasar? Eu vou atrasar pra exatamente depois da verdade. A regra de atrasar, só pro pessoal saber, a regra de atrasar está... Deixa eu abrir aqui. A página certinha. Bararim, bororom, bararim, bororom. Atrasar, atrasar, atrasar. É uma ação livre, tá? Está na regra na página 221. E atrasar é o seguinte: você escolhe atrasar sua ação, você age mais tarde na ordem da iniciativa em relação à iniciativa que você rolou. É mesmo que reduzir voluntariamente a sua iniciativa, só que é pelo resto do combate. Então, quando a sua nova iniciativa chegar, você age. Você pode especificar o novo valor de iniciativa, né? Ou apenas esperar até um momento então agir, fixando sua nova iniciativa nesse ponto. O limite para atrasar é 10 menos seu bônus de iniciativa. Imagina se o bônus de iniciativa seja alto. Sim, é 10. Então você pode atrasar até em 20 a tua iniciativa. Beleza. Então eu vou atrasar pra chegar exatamente depois da habilidade. Mas exatamente depois dela. Tá, isso. Só que aí a gente tem um problema. Não, pra 14. É, vou atrasar pra 14 depois dela. Posso fazer isso ou não posso fazer isso? Não, porque assim, você atrasa para um valor. Ah, entendi. E esse valor... Tem que ficar, pra ficar depois delas, tem que ficar acima do Menkar. Ah, então é, não. Só então que não você vai ter não consegue jeito. Ficar acima do Menkar porque o seu bônus não é maior do que o dele, né? Mas é igual o bônus dele, 10 é igual ao 10. É igual. Então vamos pela destreza. Qual é a destreza de cada um? Não, mas aí os dois dão risada. O que? Eu tenho 10. Empatou também. Empatou também? Os dois são treinados, né, iniciativa? Sim. Sim. Deixa eu ver se eu sou treinado na iniciativa, sim. Tá, então eu vou deixar. Por isso eu vou deixar. Tá bom. Eu vou deixar. Nossa, empate ele fechou a última arena com empate, começa a arena com empate também. Bora nessa. Tá então, justo. Verdade. É verdade. Tá doendo. É. Eu posso passar por cima do Raul e dar uma investida? Pode. Você sempre pode passar por dentro de quadrado ocupado pelo seu aliado. Eu sou pequeno, mas não é pra tanto, né? Eu ando 6 quadradinhos, né? Eu ando 6. Isso. 4, 5. Investida, posso andar o dobro? Isso. 2, 3, 4. Ih, porque rapaz, aí deu ruim. Aí eu já acerto. Já acerta. Aí já funciona. Ah, aí já funciona, verdade. Aí verdade. Já funciona, você faz essa É roubalheira. Eu achei que ia escapar. Esqueci dessa roubalheira. Vai lá. Esqueci dessa roubalheira, foi boa. Sangue de ferro. Ação livre. Mais 2 todas as rolagens de dano e resistência a dano 5 até o final da cena. Perfeito. Ah, lembra de adicionar lá em cima pra facilitar nossas contas. Já Perfeito. Vem, nossa, já vem gritando para o arsenal ali. Pá. E agora faz um ataquezinho. Eu vou gastar 2 PMs pra acrescentar 8 no acerto. Desculpa, é isso mesmo, 8 no acerto. E primeiro ataque. Não, é só um. Só um ataque. São 2 que ela usa duas. Duas pontas da arma, né? É. Não. Não? Não, porque ela não tá fazendo uma ação atacar. Ela tá fazendo uma investida. E a investida é: você chega no final e faz um ataque.
Mesmo com duas armas, com estilo sim, de duas mesmo armas? Mesmo com estilo de duas armas. Você não tá usando a ação atacante, você tá usando uma ação completa, que é você se move os seus deslocamentos e faz um ataque. Eu ataco com as duas porque eu tenho uma habilidade pra isso. É, habilidade de caçador que é bot. Que quando você faz investida, você pode atacar com duas armas da mão secundária. Sensacional. Perfeito. Ai! Ai! 38 mais 8, imagino ainda, né? Você não pôs mais 8 aí, né? Ela não pôs mais 8. Ah, não. 46, acho que pega. Acho que pega, né? Acho que não tem como defender isso, acho. 19 de dano. 19 de dano. Ai. Eu esperei meu ataque extra. Aí, beleza. Aí. Pera, não. Deixa eu ver o que tá escrito no ataque extra, essa é a questão. Eu acho que você não pode. Eu acho que é aí que você não pode. É. Eu acho que é isso. Eu acho que esse é o lance. Eu acho que esse foi o nerf no ataque extra. Não tenho certeza. É, deixa eu olhar. Nossa. O ataque extra. É absurdo! Enquanto vai olhando aí, eu lembro. O Denebi vai. Eu tenho a sensação que o Léo tá roubando contra mim. Ataque extra tá ao fim da descrição. Remova com a mesma arma em si uma vez por rodada. Deixa eu ver então o que tá escrito no ataque extra do jogo. A partir do sexto nível, quando usa a ação atacar. É isso. Pode. A ação que você usou é. A ação atacar. Entendi. Ó, faz sentido. Faz sentido. Faz todo sentido. Pelo menos eu vou agir antes de cair alguma. Vou fazer alguma coisa antes de cair, pelo menos. Vou falar um negócio, na hora que o Denebi vê a beldade correndo do jeito que ela tá, ele lembra da última vez na arena que ela tava puta, porque ele já tá com ela. Aí ele sabe que vai vir pancada. Muito bom. Ai. Vamos lá. Raul, beldade... antes de você jogar, tá no teste reflexo. Ah, eu não vou passar nesse. Não? Olha lá! Tá, esse vai direto goela abaixo. Esse tomate tava delicioso. Rola um D100. Um D100, meu Deus. Exato. Visael mandou um presente do patrocinador. Que lindo, traga um bom item. Que não seja 77. Obrigado, 86. 86! 86 nós temos... uma poção de curar ferimentos. Olha ampliada só! Ampliada pra 7d8 mais 7. Oh, oh. 7d8 mais 7. E só pra lembrar, eu preciso como ação padrão beber, né? Você precisa de uma ação de movimento pra sacar, é uma ação padrão pra beber. Preciso de uma livre pra sacar porque eu tenho saque rápido? Ha. Ah. Oh. Ah! Olha só esse profit aí. isso muda um pouco as coisas. 7d8 mais 7 é minha vida, né? Eu talvez não sobreviva, mas pode ser. Não. Uma coisa de cada vez, Antares, uma coisa de cada vez. Então, na minha ação, eu vou utilizar a minha ação padrão para inspirar a minha habilidade. Muito bem. E essa inspiração de bardo, ela vai custar. É... eu vou utilizar o meu. Pera aí, deixa eu ver aqui qual que é deles, eu sempre esqueço. É o Barbas da Lua, porque a inspiração custa um PM a menos. E. Por ele ser de... acho que é por ele ser de adamante, custa um PM menos. E por ele ser de... não, é por ele ser de cordas, custa um PM menos. E por ele ser de adamante, ele dá uma a mais de bônus. Uma mais de bônus, sim. Então, todos nós temos mais 3 em todas as perícias. E em todos, todo o dano. O dano você pode colocar mais 3. A perícia a gente tem que fazer na hora. Eu não vou escrever uma por uma. Isso é a minha ação padrão. E aí, eu vou utilizar prestidigitação. Que como eu, quando eu utilizo qualquer ação padrão... eu posso fazer um teste de... eu ia falar performance, mas não é performance, é atuação. Atuação. É o que você atuação. Está usando, né? Exato. E se eu passar no teste, dificuldade 15, mais os PMs que eu conjurar a magia, eu posso conjurar uma magia como ação livre. E a magia que eu quero conjurar é a velocidade da minha deliciosa habilidade. Então vai ser a velocidade com 3 PM, é 18 teste. Deixa eu primeiro gastar os 2 pontos... era 2 ou 3? É 3 pontos de... pela inspiração, que é 2 e 2, então ele vale 3. E eu vou gastar os 3 pontos da magia, e a dificuldade de 18, mas eu vou gastar mais um pontinho para utilizar uma habilidade chamada Foco em Perícia e Atuação. Eu vou rolar 2 vezes e vou escolher o melhor valor. Bom, eu já passei nesse, tá tudo certo. Tudo certo. Certo. Então, com a minha ação padrão, inspirei a minha habilidade.
E agora a habilidade tem velocidade, ela tem direito a uma ação padrão ou movimento extra. É, e agora com a minha ação de movimento, eu vou utilizar uma performance chamada Crescendo. Que eu também vou rolar um teste de atuação CD15. E ele é mais 5 para cada performance que eu for realizando ao longo do combate. Então esse é só 15. Mas eu vou fazer a mesma coisa. Gasto um PMzinho aqui. Vou rolar duas vezes a atuação. A primeira vez foi. Nossa, tá perigoso? Tá perigoso. Perigoso. E agora eu e a Beldade causamos um dado a mais de dano em magias e ataques. Muito bem. Essa foi a minha ação. Fiz a minha ação de movimento, padrão. É isso aí. É isso aí. Perfeito. Menka! Ação livre, Aurinha. Nossa, de cada dia nos dai hoje, é isso aí. Aquela básica. Com a minha ação de movimento, eu gasto um PM, isso mesmo, para fazer juramento do zelo. E eu escolho o Raul. Então, não escolhe. Não? Não. Porque você não tem linha de visão pro Raul. Não tem linha de visão? Uhum. Oh, fofoc! Então faço assim, eu ando primeiro. E depois eu faço, é isso? É, você tem que estar em cima do palanque. Então eu vou andar. Então... Aí o diagonal conta o dobro, né? Isso. Diagonal, conto dobro. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso. É porque isso. Eu posso me mexer. Sim. Aí eu transformo a minha ação padrão em ação de movimento. Pode fazer isso, né? Pode. E aí eu casto, então, juramento do zelo. Não, mas você ainda não tem. Não tem visão ainda? Você tem que estar em cima do palanque. Ah, que bosta, velho! Então eu vou... O que eu vou fazer agora? Porque eu não chego até em cima do palanque. Eu posso andar mais um cado. Obrigado pela dica aí do chat. Tô vendo um negócio aqui agora. É isso. Eu vou ter que... andar mais um cado. Vou ter que andar mais um cado. Então... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Agora eu tenho, né? Tem. Agora você tem sem visão... Você só não tem visão pra beldade. Hã? Você só não tem visão pra beldade. Não, tranquilo. Então... eu gasto meu surto heróico. E aí eu consigo fazer o juramento. Boa. Pra eu poder me mexer. Beleza? Está zelado. Está zelado. Deixa eu ver qual vai ser o juramento que eu vou pôr de um simbolinho. Por esse aqui. De mãozinha. Tô muito ferrado, sim ou claro? Claro. Claro. Tem mais alguma ação, João? Hã? Tem mais alguma ação? Não, porque isso, a Surterói que me dá mais uma ação, eu escolhi ação de movimento, então livre, o movimento, Surterói com o movimento de novo, é isso. Ninguém faz enquete mais nessa Twitch, tá? A enquete da semana passada, da torcida aqui. Nossa. O que o juramento faz, João? Eu posso me mover o dobro enquanto eu estiver indo em direção a ele. Tá. Também conhecido como fazia tempo que eu não precisava usar isso, mas nessa situação eu me fudi, então eu vou precisar. Muito bem, vamos à primeira votação da noite para a torcida. Um minutinho. Olha, ele não permite mais votação por bits.
Olha só! Eu tinha cheio dessas, né? Ficar mudando as coisas e tal. Eu gostava da votação por bits, eu achava legal. Dá pra roubar, né? É. Que? Que? Nada. Não, nada também. 21 a 21. 22 a 22. Caraca. Tá pouco o negócio. Sinto temos que eu vou cair na próxima. 29 a 24 pra Raul e Beldade. 30 a 25. Posso conjurar, fazer tudo que eu faço deitado ainda? Pode. Só minhas vantagens. O problema de caída é que você perde o seu oponente ganha mais 5 em ataques corpo a corpo, né? É mas não acerto, né? Acertar de qualquer forma, né, Bela? Não deu orçamento pra resolver a minha questão financeira com a armadura. Então acho que eu tô muito bem, obrigado. Temos então os pontos para Raul e Beldade. Caraca, não acredito. Olha só, gente. Beijo pra vocês. Joga, Raul. Se joga, Raul. Muito bem, Denebi! Sou eu. Pensando aqui. Tá preocupado com a mulher brava que tá vindo pra cima dele ali. Tá batendo no marido dela, tá bravo. Então, é, pô, fudeu. Não tá. Que o marido dela seja algo importante. Aí fudeu, tá ligado? Precisa ficar vivo. Tá. Vamos movimentar. Esse cara moço independe de eu sair perto dele, né? Acho que independe, né? Depende, você tem que se movimentar um total de 6 metros na tua rodada. Eita, que é 6 metros? Você pode inclusive ir e voltar, né? 6 metros são 4 quadrados. Quatro. Pronto. Vou parar aqui. Ficar perto da fera. Porque ela vai de longe mesmo, então não é mesmo. Então não vai fazer diferença, né? E... ativei escaramuça. Eu vou dar um ataque. Vou atacar a primeira vez. Primeira mão. Não, o personagem não faz nada, o personagem anda e bate. Anda e bate. Mas quem vai ser seu alvo, eu ou a Beldade? Não, você, né? Ah, eu vou ignorar, assim. Eu vou ignorar a moça brava, sabendo que vai vir porrada, mas eu vou bater em você. Mas eu sou baixinho. Tem problema. Eu vou falar assim, ó, eu vou motivar ela mais ainda. E vou te dar uma catanada. Eu quero ver o poder dela de verdade. Eu vou fazer o seguinte, então. Contrário à minha, meu instinto de sobrevivência, eu vou tentar não apanhar dessa vez, tá? Você vai bater em mim, certo? Vou. Certo. Então vai ser 1 PM, mais 1 PM pra mudar a execução, pra reação. Eu ganho 6 na armadura, graças à armadura arcana. Então foram 2 PMs. Só que eu também uso um item chamado Anel de Adamante. Quando eu uso uma magia de bônus de defesa, eu ganho mais 2. Então isso aumentaria em mais 8 a minha defesa. Tá? Então são 2 PM pra eu fazer isso. E eu tô pensando se eu vou gastar mais PM pra aumentar. Não, é muito caro. Então 2 PM pra fazer isso, acho que tá bom. Vamos ver. Então eu tô com mais 8 na minha defesa e mais 2 porque eu tô torcido pela torcida. Então eu tô com mais 10 na minha defesa. Vamos ver se agora eu seguro esse tranco. Caraca. Muito bem, é isso aí. Aí minhas rolagens não aguentam, pô. Calma, você rola bem. Rolo? Rolo? Vamos lá, primeiro ataque. Ah. Por exemplo! Rolei bem! Tava com medo disso acontecer. Rolou bem, rolou bem. Não pegou, mas tudo bem. Brincadeira, pega, claro que pega, com certeza pega. Não, mas 20 é acerto automático, não tem. Não, sim, sim. E é legal que ele maximizou o dano, então eu tive a chance de ver. Tudo que podia vir de um ataque só. Ai, que lindo. Caraca, mano. Nunca rolei tão bem nessa arena. Ai, meus PM. Derrubado, Raul. Oh. E logo depois que ele cai no chão, vem um tomate.
ia falar pra ele rolar depois. Eu posso dar meu segundo ataque em outra pessoa? Pode. Então eu vou continuar, já que ele caiu na rotação, eu vou pegar na maldade. Vai, mamãe! Dete dano, cara, dete dano. Tá. 19, não vai pegar. É 19? É, 19. Ufa, ainda bem que não pega. Pega. Muito bem. Não, mas não tem problema, surto heróico. Aqui não tem tempo ruim. Vou bater, que... mano. Sai rodando. Beyblade. Tem dois Beyblade agora na dada. Beyblade. Let it rip aí, vai. 28. 28 pega. 18 de dano. Pega, durão. 18inha. 9 de dano. 9 de dano. Não. Você tem mais 5, mais 5 de resistência, né? 13 de dano, então é 6 de dano. Ok. Não, pera, desculpa. Primeiro o durão, depois a resistência. Isso. Então, é 9 menos 5, 4. 4 de dano. Caraca, a espada pega, tipo... A verdade é um erro. Não, mas ela... Ah, ela é normal. A pele dela é normal, né? Ou ela tem escama, alguma coisa. E... Segundo ataque. Segunda mão. 29. Foram 3 ataques então nela? Foram 3 ataques nela. Segunda mão e mais os 2 ataques. Ah, verdade, beleza. Durão. Vai pra 6, leva 1. Ok. Então você gastou 4 PM, né? Beleza. Beleza! A Beyblade pode rodar agora. Eu perdi a velocidade. Não. Ok. Ainda não. Ainda não, quando chegar o meu turno você perde. É. Agora você... Que bom. É, você ainda tá com a velocidade. E você também... Pode rolar um D100, porque... tipo B, pô, mandar um presente do patrocinador. Olha só. Você saiu do... Como é que você ia fazer? Não sei. Eu ia reclamar que falar que era um gato atrás do computador, mas não. Olha o seu decenzinho. Tô tentando. Eita, que doido. Você tem decen... Não, tá bom. Parei, gente, parei. Desculpa. 32. Vamos ver. Nós temos uma poção de proteção divina. Caraca, vai ter mais defesa, hein? Né? Um só. Posso bater? Tá ansiosa. Pode dar-lhe. Ele só arregala o olho, só. Primeira ataque. A primeira vez que vocês veem o medo no rosto do Nebi na arena. 1º ataque, mais 8 no acerto. Mais 8 no acerto, 1 PM, né? Uhum. Mais 8. Tá com mais 8 ou não? Tá com mais 8. Já tá com mais 8? Não. Só mais 8 vai pra 35. Não pega? Pega. Ah, tá, pega. Você somou 2 e o 3 no dano também, né? Sim. Tá. Ah, você somou um D4 também? Não. Só rola mais um D4, então. No dano, que é o crit chamber. É, no dano. Ou mais 1. Então 27 de ataque, pegou? Pegou. Não, 18. É 27 mais 8, né? Mais 8, isso. E, e 18 de dano. 18 de dano. Agora sim, segundo ataque. Segundo ataque.
Mais 8 no acerto. Mais 8 no acerto, ok. É 29 mais 8, né? Porque você tá colocando, você não colocou mais 3 também. Ah, na verdade, eu não coloquei mais 3. 29 mais 8. É. Então rola. Já, já rolou D4, o D4 37, já, e o D4 extra tá no dano? Não, ainda não. Melhor aproveitar e colocar agora, eu acho. 20 de dano. 20 de dano. Agora sim. Pô, agora você pode. Pode tentar passar aqui. É, legal. E aí você faz a firula. Olha, maravilhoso, muito bom. Sensacional, gostei. É. Vou usar o ataque extra, eu ainda consigo acrescentar mais? Consegue acrescentar mais 8, sim. Então são 3 PMs, beleza. Uhum, aí você zera. Não, pera, mas o ataque extra custa 2, certo? Não, eu tenho a espada que faz custar 1 a menos. É, o que custa menos é o ataque especial. É, o ataque extra custa 2, mas o seu ataque especial que custaria 2, ele custa 1 só. A corrente com o cravo é harmonizada, é isso? Pro ataque especial? É, isso é harmonizada. Isso. Isso, isso. Nossa, falei errado aqui, beleza. Então bora lá. Mais 8 no acerto. Mais 8 no acerto, é muita coisa, velho. É, uhum. É muita coisa. Ditadura guerreiro, da espadinha. Guerreiro, né? Guerreiro, é, então. É. Ah, eu preciso do mais um D4? É verdade, eu não preciso. Aproveitei, vai a sua... É, menos 21. Meu irmãozinho! É danuda demais essa mesmo. Dá-lhe pra não tomar ali, meu amigo. É down na arena. E o pontinho de torcida só pulando lá, pô. Nossa, pior que a gente perde, na verdade. É. Ah, um pontinho só que tá rolando ainda, né? É, é o mesmo pontinho. Um pontinho, foi e voltou. No próximo turno, eu faço uma firula. Eu vou apontar pro main card. E você é o próximo. Peito lindo. Ah, mas eu rolei hoje que tá todo mundo batendo todo mundo. Isso é bom. É bom. É, isso é bom. Tá todo Raul, cada é uma... franca. Ele não consegue sustentar, porque ele tá inconsciente quando começa o turno, então cai a velocidade da habilidade. Mas você acorda, caído, e com metade da sua vida. Ah. Eu não rolei minha firulinha. É, rola sua firula. Ah, você tinha uma, mais uma ação? Ah, por causa da velocidade. Ela tem verdade. Padrão, é. Pode ser ação? São 2d6. Rola um 7 aí, por favor. Rola um 2. Nossa, um 12 ia ser bom, hein? Um 2. Quanto? Que bom! Porém, deu certo. Ô, Della, daqui eu tô vendo o Menkar? Você... Sim. Porque você tá no círculo. Se você tivesse um pra dentro, tipo, onde o Denebi tá, não dá pra ver. Mesmo deitado? Mesmo deitado. Tá bom, então. É, lembra da regra de visão que é a seguinte, obviamente em lados opostos do negócio vocês não se veem, de cima você só tem visão mutuamente do que tá fora do círculo dourado, né, em cima ou do círculo pra fora, né, então tipo, se você, onde você colar pra dentro do círculo, quem tá em cima não consegue te ver, e vice-versa. Perfeito. Só tiver na borda. Perfeito. Só se tiver exatamente na borda, né, nesses quadrados que tem essa borda, a borda mais escura. Perfeito, então. Então vai ser o seguinte, eu vou utilizar a velocidade, na verdade eu não vou utilizar a velocidade para habilidade, vou fazer uma outra coisa. Primeiro eu vou fazer com o meu ação de movimento, eu vou fazer a nossa segunda performance da cena, que é a Vivace. Vivace é uma performance que se eu conseguir rolar bem, e eu vou gastar um PM para rolar bem, eu tenho que garantir, essa eu preciso garantir. Vai, ficha, me ajuda aqui. Menos um PM. Dificuldade 20 de atuação. Rola dois dados, escolhe. A gente tá ainda com aquele mais dois do. Essa foi a votação. É, então eu passei no primeiro. Beleza. Eu tô com mais 3. É, por isso que eu rolei. Da atuação mapa. E eu tô com mais 2 do gladiador. Por quê? Ah, é. Eu rolei mapa porque os gatos estão brincando com o negócio de mim. Vivace permite que eu e Beldade recuperemos 6 pontos de mana. Com a minha ação de movimento. 6? 6 pontos de mana. Recupere 6 pontos de mana. Com a minha ação padrão... Tá tipo Jack Black, assim, né, nos Glove Rock. Bem isso. Com a minha ação padrão, eu vou usar um trunfo que a gente tá trazendo pra cá, chamado Seta Infalível de Talude.
E eu vou buffar ela até eu não enxergar de vista. Se eu não me engano, são 7 P nisso. É um pra conjurar. 2 pra aumentar pra 1D8. 2 pra 3. 4. É, então é 4 mais 2, 3, 7. Beleza. Então é 7 PM que eu vou gastar. Opa, pera. Calma, deu alguma coisa errada aqui. Quanto que eu tava antes? Tá com 11. Tá. Não, estou com 11. Tá aparecendo 11 na live. É, tá aparecendo 11 na tela. É. Então é pra eu estar com 11. Isso. Tá. Nossa, o meu virou menos 7, eu fiquei meio assustado. Okay. É, então eu vou usar o golpe, ele vai dar 5D8 mais 5. Na verdade, 6D8 mais 5, porque eu tenho o crescendo também em mim. 6D8 mais 8. Por causa do mais 3 de bônus, e esses 6D8 mais 8 vão direto no Menkar. E esse é o meu, a minha magia, seta infalível, que dá 36 de dano no Menkar. E é Tommy Gosta, não tem o que fazer. É Tommy Gosta, não tem o que fazer. É. Ai! Isso. Ai! E aí? E dano de essência ainda, que vai não segurar na resistência. Dano de essência, é, e dano de essência. Deixa eu só ver se caído é considerado uma condição ruim pra lançar magia. Ah, importante isso. É. Porque se for, eu faço uma coisa diferente, então. Caído é. Ah, então eu tenho que rolar? Você tem que rolar misticismo, CD 15 mais custo em PM. Não, então eu vou fazer uma coisa diferente. Ah. Nesse caso, né? Nesse volto caso, dano. É, volto dano, volto 7. Não, eu não tava com 11, eu tava com 16, eu acho. Sério? Acho que era, eu tava com 16 pontos. Não, tá sendo 11. Errado. Então, a minha ação de movimento eu usei, a performance. É... Então não vou dar esse... Poxa, que droga, era um dano tão bonito. Ah. Então eu vou fazer a... Eu vou fazer o seguinte. Pra não falar que eu perdi a performance, eu vou usar a velocidade primeiro em mim. Como é, a performance você pode fazer, normal, não tem problema. A performance é, não é magia. Mas eu queria levantar antes de fazer magia. Se eu fizer isso, eu perco a magia, entendeu? Sim. Esse é o B.O. Importante isso. Difíceis decisões, difíceis decisões. Não tinha contado com esse lance. Pra me levantar, ação padrão, eu posso trocar por movimento pra me levantar. Eu posso arriscar fazer um misticismo. Dificuldade 15, mas o custo da magia? O custo é muito baixo. É, muito baixo. Não vai valer a pena. É, mesmo com os mais 5, ele vai ficar muito arriscado pra falhar a magia. Eu vou só levantar então mesmo. Então, é, não é misticismo, desculpa, é vontade. O chat me corrigiu ali. Ah, é vontade? É. Ah, vontade dá pra rolar. Ah, então rola! Ah, então vontade vou rolar. Pra facilitar a nossa vida, vamos voltar lá então. Eu tava com 16 minutos 7, fui pra 9. Vou só rolar a vontade então. É, eu tenho mais 5 na vontade, tá? Tá, é, a CD é 15 mais custo do PM mais da magia. Mais 7. Quanto 22. Então 22. Você vai usar alguma 20. Coisa? Você vai usar alguma coisa no teste? Não tenho que usar no teste mais. Vontade já é de classe mesmo. É realmente só tirar mais que 2. Beleza, então entrou o dano. Entrou o dano. Entrou o dano, é isso? Entrou os 36, isso. Beleza. Ah, você tem o bônus da inspiração, né? Tenho. Ai, que tenho. Susto. Nossa, eu rolei um 4, mano. Nossa, eu rolei um 4, caraca. Beleza, então tá bom. E ai. Agora... Oi? Ai! Ai, ah. E agora sim, prestidigitação, pra gente tentar bufar a querida Beldade. Pera, não, pera, então vamos... refaz seu turno que eu me perdi por causa desse vai e vem. Tá. Movimento. Você usou a ação de movimento pra quê? Fazer Ivate. Performance. Isso. Tá, aí você usou a ação padrão pra lançar essa magia, pra usar setas isso. falíveis. Agora você isso. vai usar... Prestidigitação pra lançar outra magia. Isso, que eu poderia ser setas infalíveis também, mas eu quero garantir que a habilidade tenha velocidade. Tá, então mas você ainda vai fazer o teste de vontade. Com certeza, com tá. certeza. Primeiro eu faço um teste de performance, vou gastar 1 PM pra garantir que esse teste de performance passe. Tem que superar 18 de dificuldade. Foi. Ok, e agora eu faço um teste de vontade, que tem mais 5, e eu tenho que superar 18 também. Beleza. Fechou. Então, Beldade volta a ter velocidade, eu gasto mais 3 PM. E
Finalmente passo meu turno. E solando no chão ali. Sabe o guitarrista que pega, que começa, se joga, já começa a rodar. Eu sou no chão, pertence. Atuação no chão é breakdance, é isso. Gosto dessa desse posicionamento de choque de cultura. Então tá bom, e então antes de mais nada, um tomate. Ou melhor, dois tomates, na verdade. Então, por favor, para! Dois testes de reflexos. Bem firme esses tomates. Na verdade, tem mais três dos reflexos, então. Caraca, o bardo dá muito bônus, velho. Foi 24, é isso? O primeiro? Isso, 24. Então o primeiro acertou, o segundo 20, foi... O segundo. 20. 20, então os dois tomates pegaram. Claro! Ah, os tomates já deram mais dano que eu nela, já. Dois de dano nos tomates. Tá, tá! Tomate também é. Mas ela tem resistência. Não, mas os tomates varam resistência. Não, tomate não, cara, sem graça pro tomate, é. Tomate é dano de essência, porque é tomate conjurado. Cadê o vídeo? O Vidragon perguntou se... que não tá escrito no livro. Tá escrito no livro, sim. O que tá escrito no livro é exatamente isso, ó. Condição ruim. CD 15, mais custo em PM da magia. Exemplos incluem movimento vigoroso, como montado a galope, caído ou em uma tempestade. Tá literalmente listando caído. Sensacional. Inclusive, como eu sei que eu vou cair na próxima, eu nem me levantei. Nem me deu trabalho de levantar. É, pra quê? Vem cá. Ó. Açãozinha de movimento, entendeu? Vou meter a égide, porque é sobre isso, entendeu? Tá complexo. Então, gasto 2 PM. E ativo a égide. Agora, me mexo o dobro. Então, gasto a minha ação padrão pra me mexer. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai doer. 11. Ah, pior que 12 eu não chego até ti. 12 quadrados? 12 quadrados eu não chego, porque ou eu paro aqui, só se eu não posso subir em não, cima do... Não, pode ficar parado em cima do... É, mesmo, não posso, né? Ficar parado no mesmo quadrado, então eu não chego. Mas você anda só isso, em direção a ele? É, o dobro, né? Se o meu normal é 6 quadrados, ah, o meu dobro sim, é... Ah, sim, tá bom. É isso. Meu dobro é 12. Armadura pesada, né? Não. Armadura leve, mas eu... Ah, não, eu... 6 quadrados, não 6 metros, isso. É, isso. 6 quadrados. Ah, não, eu contei nos quadradinhos, porque fazer o cálculo na diagonal é filha da puta, né? Sim. Não, aí eu... Eu só me limitei a contar os quadrados, a admitir que sou de humanas e é isso. É RPG inclusivo para todos os tipos de formados. É e isso. E não formados é também. Inclusive. Ai, caramba, Broderson. Broderson. Açãozinha padrão aí, faz valer. É, eu posso dar um... Não. Já foi, porque... Aliás, eu tenho que gastar mais um PM também, que é pra manter a aura. Gastei ação de movimento pra fazer a égide. Aí, gastei ação de movimento pra andar. Eu posso usar surto heróico, mas agora estou pensando... Vale a pena eu gastar surto heróico neste momento? Porque eu não vou dar dano na piedade. Piedade é muito forte pra mim, pra eu conseguir dar dano nela, entendeu? E eu não chego nele, não vou andar... Não vou fazer. O próximo a levantar já vai ser o Denebi. Eu vou fazer o que eu faço de melhor. Eu vou ser suporte. E é isso. É isso mesmo. Eu vou chegar ali. E eu... Ou eu faço uma outra coisa. Vou fazer uma pergunta safada. Gostamos. Oi? O
Denebi vai levantar com a metade da vida, né? Sim. Só que se eu curar ele agora, ele não levanta com a metade da vida, né? Não. É, então eu não vou fazer isso. I'm so fucking sorry. Só porque eu achei que a pergunta foda ia ser pra humildade. Ah, não! Podia Sais ser. Casada? É, alô, você é casa? Não, é, a bicha é braba. Eu já braba? Da fúria dela da outra vez. Então, a Lúcia e a Nádia consigo conquistar esse coração gelado aí. Acho que você consegue também. Traumas. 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 Putz, que decisão difícil. Eu tenho mais um quadrado pra andar. Eu posso ficar ali, mas se eu ficar ali vai ser muito bosta. Eu consigo andar mais um e ainda ficar adjacente. Eu vou fazer isso, na real. Vou terminar o meu movimento aqui embaixo. Daí eu andei tudo que eu tinha pra andar. Ainda estou adjacente. Ele me acertar. Eu não senti. É isso, né? Fazer o quê? E é isso. Eu vou encerrar meu turno, gente. Melhor, uma, é o melhor. Uma firulinha? Não, porque pra fazer firula eu tenho que gastar surto heróico. Aí, ó, a aposta. Gastar surto heróico, gastar 5 PM pra ganhar 2. É verdade, é, acontece. Na verdade, ganhou 2, né? Eu nunca vou fazer essa aposta. É, no atual momento da situação, eu vou economizar e vou ficar aqui em Ditokaya. É isso. Muito bem, segunda enquete da noite. Temos o fim da segunda rodada. E para quem vai a sua torcida? Vou aproveitar que acabou pra não ser metagame, mas meu medo é a arma dela pegar nos dois. Tá, ah, então você pega. Pega? Pega. Eu ia primeiro, certinho. Não importa onde não, eu ficasse pegar... ali. Mas do jeito não, não, pegar os dois ao mesmo tempo. Não. Tá. Nossa, já pensou? Daria se ela estivesse usando uma lança e tivesse certos ela poderes. Ela podia fazer isso. Nossa senhora, eu fiquei com medo disso. Falei, nossa senhora, vai para nós dois agora. Nossa, caraca, já pensou? Empalar os dois no mesmo turno? Eu ia passar, tipo, dividimos um útero e agora estamos dividindo a ponta de uma lança, né? Na Dragão Brasil 182, 181, não lembro, tem os poderes de escola de combate e um deles é de varar o cara com a lança. 181. A beldade ia sair. Se a beldade fosse uma lança, ia sair dessa arena com a beldade empaladora. Né? Então, Vingador de Tampa, o Twitch tirou a opção de bits. Só tem a opção de mana. Mas que poxa vida. Ah, dessa vez a torcida dos irmãos se manifestou, hein? 31 a 28. Então precisa de ajuda, galera. É bom que vocês me dissuadem. Ajuda que hoje tá difícil, hein? Hoje tá aqui, ó. Isso tá legal. É bom que vocês me dissuadem a tentar usar a armadura arcana. Nossa, de novo. Um voto diferente. Por um votinho. É isso aí, Beldade. Agora a gente apanha, né? Quer dizer, eu apanho, né? Você vai sair ileso. Denebi acorda com metade dos pontos de vida e está caído. Tá. Então 34... Dúvida. Pra eu levantar. Ou, se você for treinado em acrobacia, você pode tentar se levantar rapidamente, fazendo um teste. E se eu não for treinado em acrobacia? Aí você tem que gastar uma ação de movimento. Ah, não. Puta. Tá, então tem que... Se eu bater no chão? Se você atacar estando caído... Deixa eu ver aqui... E ele tá caído também, né? Então vai no 0x0. É. A gente é jiu-jitsu, cara. É tipo assim, ó, o cara caído assim. Você sofre menos 5. Mas é meio 0x0, porque o personagem sofre menos 5 em ataques corpo a corpo e sofre menos 5 em defesa contra ataques corpo a corpo.
Meio que, né? Ah, pronto. Então pronto. É meio 0-0, é isso. A gente elevou o nível da agarração pra deitação agora. Né? Que pouca vergonha! Não, gente, imagina a cena, os caras rolando no chão, assim, nossa, a beldade meio que assaltou assim, ó. Ai. Ô dúvida do que eu faço. Eu tomo menos 5, né? Isso. Esse bônus de mais 8 que a beldade tem, a beldade até o final da cena? Não, é uma vez por ataque que ela pode usar isso. Ela tem que gastar os PMs pra fazer isso. Uhum. Quanto que PM que gasta? Ela gasta um PM hoje pra fazer isso, pra descer mais 8. Forte pra caraca. É. Da hora, da hora. É. Dói. Guerreiro é muito forte. Ditadura da espadinha. É. Não, mas a gente não, mas agora a gente tem Coca. Que hoje, entendeu? O Antares tá mostrando pra gente, entendeu? O poder do maguinho otimizado, hein? O poder do maguinho otimizado. Oh. Passou, tá bravo, passou do oitavo círculo, cara. É isso. Hein? Oitavo nível. É. Cara, muito massa, velho. Muito da hora, assim, mano. Essa DB que salvou, cara. Eu me perco, cara. Os turnos. Ah, eu também. Tá, beleza. Eu vou usar minha ação de movimento pra gastar 2 PM e botar a marca da presa no Raul. Ok. Ok. Já que eu não vou levantar mesmo. Vai rolar, vamos rolar no chão na porrada. Vamos fazer que o público, o público quer. E vamos atacar. Atacar e torcer pra dar certo. Tem que eu não vou gastar TM agora. Agora eu vou apanhar mesmo. Você tem menos 5 em defesa contra os ataques corpo a corpo dele, apesar dele ter menos 5 no ataque. Perfeito. Posso rolar normal? Rola normal. 0-0? Não, rola normal. Ok. Então, primeiro ataque. Ainda tem o bônus, que agora mudou. Pera. Não, agora é o poder. Agora eu uso. Agora o poder chegou. De novo. Chegou a hora. Eu peguei. Chegou a hora. Inspirar confiança. Gasto 2 PM e um aliado meu me alcança. Escudo pode rerolar. Nono, rerola. Cada um tem os pontos que precisa, né, velho? Eu sei que você consegue, mano. Eu rerolo só o D20 ou rerola tudo? Rola tudo. Assim. É outra. É. Nossa, eu falei mal de novo ainda. 23 pega? Pega. Então 15 de dano. Só vai faltar dano, velho. Vai nada. Vai sim. O que você tá percebendo? Não tô pior torcendo, tá falando aqui. É verdade, cara. Nem vê assim. Vai. E o segundo ataque? Segunda mão. 22 pegou. Pega? Sua defesa normal? Pegou. Tá, então mais 19. Ux! Tô um pó da raviola. Que massa, Denebi. Acabou. Beldade. Tem uma chance, cara, tem uma chance muito bonita de tu finalizar agora, né? Você consegue finalizar agora, se você quiser. Finalizar? É. Como assim? Porque se você derrubar o... Se você derrubar o Denebi com só 2 ou 3 ataques no máximo, você gastou uma ação padrão. Você ainda tem uma padrão e uma de movimento para tentar finalizar em dupla comigo. É tentador, né? Não, não importa, vou dar um ataque. Começa dando um ataque. Primeiro eu vou por partes, né? Um de cada vez, é. No Menkar? Uhum. Não, desculpa, Não, pode ser no Menkar também, não tem problema não, nenhum. Não, ele tá completamente. Eu vou fazer seu plano, mas fácil. Não, segue meu plano, não, cara. Não segue meu plano, não. Eu tô com espinho de sangue, você não ouviu falar nada. Mais 8 no acerto. É no Denebi, então. Isso. Tá.
Já tem uma. Eu não tenho mais 8 ainda. Ah, eu tô esquecendo de colocar mais 4, deixa eu ver. Mais um D4. Nossa, você. Nossa, você maximizou os dois dados. Peraí. 22. É 33 mais 8, é isso mesmo? Não, não. É, na verdade é 36 mais 8. Aí. Eu te dou mais 7 só de defesa, ainda não chega. Não, mas não adianta. Eu tinha considerado isso já, acho que não ia pegar. Não ia dar pra passar, não. É muita coisa. Por isso que eu não levantei. Rapaz. Ah, e ele tem menos 5 ainda, na verdade. Ele tem menos 5 contra o ataque dela, é. Na verdade, ele tem menos 5 e tem menos 2 ainda, por causa desse caramuço da minha defesa padrão. Nossa, né? Caramba. Eu pego defesa pacas, mas mesmo assim eu não consigo tancar. Se eu fizesse tudo pra pegar defesa, né? Então, menos 22. Isso, menos 22. Ai! Mais 18 não acerta. Mais 18 não acerta. Ai, 18. Foi crítico ainda. Essa vez tá com mais 4, não precisa falar. É. Ah, mas não precisa, tô pedindo dano. Out! Nossa, que levinha. Ele empacotou, brother, ele empacotou. É. Só foi. Quer gastar o seu ataque extra pra bater? Você pode bater no mecânico com o ataque extra. Você pode. Extra, você pode. Só que ele não tá com o... O quê? Ele não tá com parte da vida ainda? Não, é que assim, tipo, você ainda pode fazer ataque extra se você quiser, sem perder a sua padrão. Eu sei. É. É só pra saber se ele já tá finalizável ou não. Já tá finalizado. O Menkar está. Porque ele já tá zerado, é. Não, calma. Ela perguntou se o Menkar tá finalizável. É. Os dois estão na realidade. Está. Não, mas eu não posso finalizar alguém que tá caído. Eu posso? Pode. Pode. Ah, o Denebi pode. É a ideia. Bora? Não, o Menkar não tá finalizável. O Menkar não tá finalizável. Não tá, ele tem que ter 13 pra tá finalizável. Desculpa, fiz a conta errada. Então, é que eu tô te falando. E aí, assim, o que o Antares tá falando assim, você tem a opção do ataque extra, ele não come tua ação padrão. Então, se você quiser bater no Menkar, você tem alcance. E se você derrubar ele com esse ataque, você ganha mais um ponto de torcida. Isso. Ataque extra, mais 18 no centro. Então, desculpa. É, mais 8 no acerto. É, menos 3 no pênis, então. É, mais 8 no acerto. Pera, o Menkar vai responder, tem alguma coisa? Não, eu tirei aquele... Tá, beleza, então 28 pega. 28 mais 8, não, mas... né? 28 mais 11. 28 não pega, mas 28 mais 8 pega. Tá. 20. Então foi 20. 20 cravado, né? É. Ah, caiu. Você tem alguma RD, alguma coisa? Não, caí. Hashtag Double Down! Nos irmãos Zeto! Porra, a Dali tá insana hoje, cara. Dali treva. Empacotei, é isso aí. Nossa. Empacotei rindo assim, como é bom apanhar de mulher bonita. Caraca. O Denebi geme no chão assim, ó. Eu falei que ela ia vir brava. Após da última vez. Isso foi a sua ação padrão extra. Você ainda tem seu turno inteiro. É. Exato. Você vai até finalizar o Denebi. Bom, o Denebi tem 2 marcadores de nocaute. Significa que você ganha mais 4. E o Raul está adjacente. E ele não está atordoado, né? Não está nocauteado. Ele só está caído. Então ele pode te ajudar. Então você ganha mais 6. Como é a finalização? Você me diz que perícia e como você vai usar essa perícia para finalizar o Denebi. E aí eu digo se eu achei da hora ou não achei da hora, e aí eu te dou bônus ou te dou penalidades. E aí depois o Denebi vai me dizer qual perícia ele vai usar para se defender, e aí eu também mesmo processo. Peraí, deixa eu colocar uma atenção aqui, uma atenção. Posso usar reflexo? Não, você me diz. Você pode usar qualquer perícia da lista. Você só reflexo. Tem que me convencer em como você tá usando essa perícia, entendeu? A narração de como você vai usar essa perícia. Se você falar, vou usar a perícia de atuação pra cantar Hilarie, aí beleza. Não, reflexo. Vai ser uma reação extremamente rápida. Depois de derrubar o Menkar, ela vai ter a sacada de pisar no chão. Pisoteado por uma
Bom, rola normal então, sem bônus, sem penalidade. Pisão da mulher bonita. Um teste de reflexo. Deixa eu tirar os seus pontos de torcida aqui. Soma aquele mais 3 do bardo também, soma, né? Soma tudo. Tá. Pera, o que eu somo então? Só usa reflexos um e a gente soma mais 3. Padrão e soma 3. É. Quer dizer, 3 não, né? Não, soma 9. 9? Ah, 9. Coloca 9 no outros ali, porque tem os bônus da finalização. Ah! Nossa! Out! Cara, você rolou um 4! Rolou 4? Caramba! Foi mal! Nossa! Sim, você já colocou mais 9, né? Tá. Agora tira eles, senão a gente vai esquecer depois. Denebi, como você vai se defender? No reflexo também, mano. Você vai tentar ser mais rápido que a verdade. É tipo assim, na hora que eu vi que eu tomei, eu tava caindo. É um movimento meio... Sabe quando você se movimenta sozinho? Sim, involuntário. Não, involuntário, porque ele tá caindo e tal. Ele vai, tipo... Ele vai ver que ela vai pisar nele e ele vai tentar sair de lado. Reflexo, você tem que tirar 29 ou mais. Tá. O Aeg tá funcionando ainda. A aura? Sim, porque ainda não chegou no meu turno pra cair. A aura em testes de perícia ou em testes de resistência? Em testes de resistência. Então, não, isso não é um teste de resistência, isso é um teste de perícia. Ah, então a aura não entra. Então não entra. É. Tá. Sem problema. É. Eu tenho que tirar 29 ou mais. Isso. Beleza. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa, não. É só isso mesmo. Putz, acho que eu tinha de escaramuço, mas eu não usei escaramuço. Não, nesse turno não. Você não saiu do lugar. Não saí do lugar. Deitado no chão, roupa do piano. Ah não, mas acho que não tem nada não. Que seja, vamos lá. Vamos lá. Calma. Ah, eu vou ter coragem, é teste de perícia, eu posso fazer isso. Pode. Cuidado, ela vai te pisar em ti, mulher bonita. Não, você não pode, você não pode, você tá nocauteada. Você não pode agir. Você tá acordado mesmo? Você não pode agir, você tá nocauteada. Você não pode agir. Fuck. Resumindo, escorregou. O pé escorregou na hora que ele ia tentar sair. Tomou pisão. Derrubar o Menkar fez toda a diferença. Caraca! Pela primeira vez na temporada, Treva, descreva como você finaliza o Denebi! Vai ser a pisada mais forte que a beldade deu na vida. Tira o meu marido pra você ver! Lembrando que a beldade. Nossa. Eu vou colocar aqui a fotinho. Me perdi aqui, meu Deus do céu. Cadê a fotinho da beldade? Lembrando que a beldade usa esses coturnos enormes. Eu quero colocar a figura dela aqui, cadê? Da beldade. Ai, ai. Vai ficar tatuado, né, cara? Ai, não vou achar. Eu vou dar um show to players aqui da tua. Da tua mesmo. Eu tô tremendo. Cadê o show to players? Não vai funcionar isso aqui? Vamos, filho. Abre. Abre! Ah, droga! Tudo bem, a gente sabe que elas usam umas botinas muito loucas, mas é isso! Pela primeira vez, nossa, depois de mais de 10 combates. É muito bom quando isso acontece. Eu não tô acreditando, tá só pra avisar. Os irmãos Cetus perdem as suas invencibilidades para os vice-campeões da temporada 2021 e o páreo muda completamente na vida de Valkyria. Rapaz. O pessoal está comemorando porque está pagando vezes 4.
alguém disse que ia votar em vocês dois e votou no Denebi. Sem querer, cara, sem querer. E ficou falando, refaz, votei errado, refaz. Olha lá, cadê o 20? Foi ele mesmo. Putz, que triste, cara. Eu vou pagar agora. Quando a gente dá tchau, eu vou pagar agora. Olha o resultado. Beldade, Raul, concluindo o palpite. Rapaz. Eu quero ver os detalhes aqui. Cara, foram 22 pessoas receberam 270 mil pontos de mana, cara. É mais de 10 mil pra cada. Caramba. Tá todo mundo milionário. Eu tenho 5 mil, eu tenho 6 mil total. O Antônio ganhou 61.200 pontos. Ganhou. Ah, é, não é média, né? É de acordo com o que apostou. É, de acordo com o que apostou, sim. Nossa, meu Deus. Sensacional. Adoro. Alguém jogou, o Manelita jogou um tomate pra falar, Raul, eu te amo. Ia ser mais engraçado se o Raul tivesse com um de vida no momento. Eu juro que eu rolava o teste. Eu vou tirar um print pra pôr no grupo. Tô tirando um print pra pôr no grupo. Que vai movimentar esse grupo. Muito bem, meus queridos jogadores. Recados finais dos nossos derrotados da noite. Por favor, Jô, seus recados finais. Eu falei, né? Era complexo, entendeu? A gente sentiu, eu e o Nono, a gente já tava falando que tinha muita pressão. A vantagem agora, entendeu, é que a pressão ela vai embora. Porque depois a gente ter, né, sido humilhado e depois pisoteado, agora a gente tá pronto pra jogar os outros dias de boa. Mas, gente, muito boa noite. Eu sou a Jo, vocês me encontram em todas as redes sociais como Joana Dart. Vem jogar RPG comigo no meu Discord, vem ver meus TikTok. É isso aí, galera. Yeah! Jo, que a deve ter o Guinness de mestre com mais maior número de jogadores simultâneos de RPG. Gente, na moral, eu acho que agora eu já tô com 100 jogadores. É sensacional, não sei como você tem em tanta disposição. Nem eu, às vezes eu não tenho. Às vezes eu não tenho, mas agora eu já me comprometi. É isso. Muito bem. Deixa eu... Vê se você consegue escrever o teu arroba aí no chat, se eu não conseguir, me avisa. Sim. Seu Nonô! Deixa eu fazer uma pergunta. Deixa. Dá cena ainda. Vou dar cena ainda antes de acabar. Como é que é na arena? A gente levanta logo depois que acaba, fica desacordado, acorda depois dos três dias. Você dá aquela fingida, entendeu? As pessoas vêm, levantam e tal. Tipo no final da WWE, assim, o cara tá todo arregaçado, mas oh, não, acabou. Bateu o gongo, tô melhor. Assim. Tá. Então. O Denebi levanta, kimono aberto, uma marca de sapato no peito, de bota. Ele olha sorrindo pro Raul e fala assim. Deu certo. Extraiu o poder máximo dela. Aí eu levanto logo em seguida, assim, me agarro no DNB e falo: Linho está orgulhoso de você, mano. Muita honra. Mas, voltando aos recados, a mesa foi sensacional. Acho que é a única mesa de PVP que você apanha dando risada.
Que é muito divertido de jogar, tá ligado? Se erra os dados, não fica triste. Se o seu inimigo acerta, você fica feliz também. Isso é muito da hora, a vibe é muito louca. E é sempre um prazer jogar com a galera daqui. E é isso. Pra quem não me conhece, eu sou Nofaxo, apesar de jogar RPG, adoro RPG, eu não faço controle de RPG, faço controle de Minecraft, inclusive vou fazer live daqui a pouco. E tamo aí, cara, sempre que pra jogar, se divertir e tentar rodopiar que nem uma Beyblade, é nóis. Batalha do Beyblade. E aí, Treva? Tá feliz e contente? Eu não tô acreditando. É real. Isso é um sonho. Mano, foi muito louco. Foi muito louco. Assim, até o final não dá pra saber quem vai ganhar. É muito doido. É muito legal isso. É, cara, muito, nossa, doido. Fico muito feliz. Tá ficando cada vez mais pareado. Tá muito louco. Nossa. Estamos prontos pra perder agora de mão. É humilhante. Claro. Sempre. Já batemos a meta. Galera, muito obrigada que apostou na gente. Mesmo que tiveram pessoas que não votaram, só por isso a gente ganhou. Eu, por um momento, acreditei que a torcida tava do nosso lado, fiquei muito feliz. E parabéns pra todo mundo que apostou. Vocês merecem ganhar, porque apostar no... nos... Azarão, né? Azarão é foda. Mas é isso. Viva o underdog. Muito bom jogar aqui. Obrigada. E você, seu Antares? Eu queria agradecer porque essa é uma das duplas que a gente mais tem medo. A gente tem medo de todas as duplas em vários níveis. Mas essa dupla a gente olhar. Eu falo, não tem o que fazer, sabe? Sei lá, golpe de raspão, né? E é isso. Mas que é um prazer jogar. Eu acho que eu faço as palavras de vocês as minhas, que é um lugar que a gente, mesmo perdendo, se diverte, dá muitas risadas. E eu acho que a gente só, assim, tem que agradecer aos patronos, né? As medalhinhas de deuses de tormenta. Então, se você joga RPG e ainda não adquiriu as suas, saiba que seus dados melhoram depois que você compra elas, tá? Na Jambô Vende. Basicamente. Tá aqui, caso empírico. Caso empírico, né? Mas usando duas vitórias. Agora, tem quantas de Limbi? Eu preciso. Tem uma só que só tinha. Me manda um lote aí, né? Manda de quilo. Quanto é o quilo? A gente passou a pederona que a gente achou que a gente nunca ia passar, e agora é a segunda pederona que a gente nunca acha que a gente vai passar, que é o Rakshak também, né? Porque a gente é freguês deles. Nossa, já pensou? Seria a primeira vez na história da arena que a gente ganharia deles. Sim. Mas vamos ver. Isso nunca vai acontecer. Mas é isso, gente. Muito obrigado demais aí pra todo mundo que ficou até agora. Uma boa noite a todo mundo. E RPG é sensacional. RPG é bom demais. Muito obrigado, meus maravilhosos jogadores, que são os verdadeiros protagonistas desse espetáculo que é a Arena de Valcária. Muito obrigado ao chat maravilhoso que fica aí jogando tomate, distribuindo presentes, fazendo votações. Isso, todo esse espetáculo aqui não aconteceria sem vocês participando aí do outro lado da arena. Fiquem ligados aqui na Twitch, porque a gente tem amanhã, né, a estreia de Oito Nuvens, a primeira mesa canônica de Império de Jade, mestrada por ninguém mais, ninguém menos do que Glauco Lessa, né, com participação do Cassaro no plot e tal, um puta de um elenco legal, e mais importante ainda, o Thiago nesse elenco, pra gente ver Posso Mijar em Cachorro e o Glauco derrubar o Thiago no RPG. E quarta-feira não tem nada, mesmo porque já não tinha, né? Mas é feriado. Bem, quinta-feira a gente tem meio-dia. Supremo Tribunal Regreiro. Que onde a gente vai, né? A gente recebe as dúvidas do pessoal através de programas@jamboeditora.com.br. Mande suas dúvidas sobre Tormenta 20. Pode já começar a mandar suas dúvidas sobre Ordem Paranormal, né? Mas a gente vai começar a responder oficialmente quando a versão final do livro estiver disponível, o que é muito em breve. Muito em breve mesmo. Hã? E na quinta-noite tem Fim dos Tempos, a campanha mestrada por Leonel Caldela, que deve virar livro também.
Nós temos também na sexta-feira. Na verdade, acho que não tem nada na sexta-feira. É, não, nessa sexta não tem nada. Gabriel, não sei, não tem. Sexta-feira não tem. Sexta-feira tem. Você pode fazer o quê? Você pode jogar RPG com seus amigos na sexta-feira. Olha só, coisa incrível, maravilhosa. Use a sexta-feira que não tem live na Jabu pra jogar RPG. Eles são de casa. Mas é isso, fiquem ligados aí. O site, não sei se voltou. Não sei, não tive informações ao vivo. Eu vou até testar aqui pra ver se voltou o site. Não voltou, né? A previsão era hoje mesmo, mas eu não faço parte da equipe que cuida do site, eu não tenho contato com a empresa que cuida do site, então não sei. Não adianta vocês me perguntarem. O que eu posso falar pra vocês é que o arquivo das distinções, com 14 distinções para Tormenta 20, já está pronto, já está diagramado, já está lá engatilhado para subir no site, tá? Então, assim, assim que o site entrar no ar, esse arquivo já vai estar disponível para download, né? Já está ali colocado no servidor, basta vocês terem acesso a eles, né? Ah, o Rafa falou que volta amanhã de manhã, perfeito. Então, se Rafael Desvalde disse, está dizido. Então amanhã de manhã nós teremos aí o site de volta com essa maravilhosa novidade, né? 14, acho que são 14, é isso, é 14 distinções novas, né? É isso. Nossa, eu tô derretendo aqui. É isso. Enquanto você aguarda, você pode usar o site da Dragão Brasil, né? dragãobrasil.com.br, ou você pode clicar aqui neste link que eu vou colocar no site. Porque este site está funcionando, e aí você pode assinar a maior revista de RPG e cultura nerd do país, que traz novidades para Tormenta 20, 3D&T, Ordem Paranormal e alguns artigos muito legais sobre mestrar, sobre criar encontros interessantes, aventuras prontas, ganchos de aventura, tem várias coisas legais aí para vários sistemas e não só para quem, né, usa esses sistemas, mas não jogo nenhum dos sistemas da Jambô. Primeiramente, porque, né, que está fazendo isso com você mesmo. Segundamente, tem matérias que te ensinam aí, né, desenvolvem outras habilidades que para o RPG, né, independente do sistema que você está usando. Bem, vamos então de raidzinha. Deixa eu ver quem está. Quem está? Albibo? Vocês aí que. Pedro Petaon. Petaon. Vamos lá no Pedro então. Vamos dar ideia no Pedro. Muito obrigado a todo mundo que participou, muito obrigado meus queridos jogadores, e nós nos vemos então segunda-feira. Tchau!